Amigos do YouTube, tudo bom? Eu estou aqui com o seu Alfredo e me parece que ele gosta muito de ler, está aqui na livraria escolhendo alguns livros, né, seu Alfredo? Sim, sim, sim. E, seu Alfredo, qual assim, a leitura que o senhor pode indicar para os leitores, quem está querendo ingressar agora com o leitor iniciante? O que o senhor acha? Qual é um livro bom que o senhor pode indicar? Olha, eu indico um livro de biografia, como por exemplo esse aqui, do Roberto Carlos, Outra Vez. Ah, posso mostrar? Pode mostrar aqui para o outro. Olha, Roberto Carlos, Outra Vez. Olha que bom, hein? Um livro bem Eu gosto de livros de biografia. Gosto de livros de biografia? Biografia. Ah, eu também gosto bastante. Curto bastante. Gosto bastante. Sim, você acha que para ingressar na leitura, um bom sim. livro de biografia Eu recomendo um livro de biografia. Um livro de biografia. Sim. E um livro marcante que o senhor pode... Assim, o senhor começou ali, o senhor terminou de ler, falou, olha, esse livro é um livro interessante e que marcou a sua vida. Um livro inesquecível, que de vez em quando o senhor volta lá para ler, relembra. Tem algum livro? Sim. Olha, tem um... Eu recomendo, assim, um... Bom, tem livros de biografia que eu tenho pesquisado bastante, assim. Eu recomendo, assim, de cantores, né? Assim, tipo, assim, o Roberto Carlos, Personalidades da História também, recomendo. E teve, assim, alguma biografia que surpreendeu, assim, pela história? Assim, que foi algo assim inesperado, que por exemplo, eu vi a biografia do Jô Soares e me surpreendi bastante com a história do Jô Soares. O Jô Soares é um exemplo também. Já li também do Jô Soares, também é bastante interessante. Soares também, eu curti também bastante a biografia dele, né? Me surpreendi com muita coisa, assim, que eu não sabia realmente. Então, eu recomendo também a biografia do Jô Soares. Então, seu Alfredo, tem alguma mensagem que o senhor gostaria de se despedir, deixar aqui para o canal, 5 lições, livro do dia?
os leitores, alguma indicação, biografia você já deixou, né? Sim, sim. Você gosta muito. Sim, gosto. Né? E o pessoal bastante. Continuar lendo, né? Sim, porque sim. Realmente nos faz bem, né? Sim, claro. Uma construção da cultura, claro. Né? Verdade. Muito bom. Eu agradeço demais aqui a participação. Ah, tá, obrigado. Muito tá. Obrigada. Então, mais uma vez, eu recomendo a todos, né? Como um livro desse aqui, né? Um livro de biografia. Que é bastante interessante. Muito obrigado. Okay. Obrigado mesmo. Nada. Obrigada, senhora. Obrigado mesmo. Oi. Oi, amigos do canal, tudo bom? Tudo bom. Olha, estou aqui com o Pedro, super simpático. Um pouquinho tímido. Ele falou que é um pouco tímido. Um pouquinho, não é normal. É um pouco tímido. Pedro, então, Pedro, você vai fazer uma entrevista, né? Você gosta de ler, como é que é isso? Você faz assim, você costuma fazer suas leituras? Qual o tipo de livro que você gosta? Eu amo ler, aprendi a ler com mais frequência já no, entre o início do ensino médio, já para ser bem sincero, porque era uma coisa que eu era habituado, mas quando você vai se encantando pelas palavras, você vai se levando. Comecei com autoajuda. Faz parte, faz parte. Faz parte, gente. Mas aí a gente vai levando. Hoje em dia eu gosto muito de romance. Eu tenho uma paixão infinita por romance. E tento fazer uma mistura entre literatura brasileira, sempre envolvido, e claro, uma literatura em geral. Então, tem muito essa pegada. Mas você vai diversificando então, né? Eu sempre tem esse tipo de diversificação. Eu sempre gosto de ler um livro que tem uma história, uma finalidade, que te faça um tipo de entretenimento, sim, né? Diferente. Eu acho que isso é muito importante. Ah, mas também, é. Como o meu trabalho também de espécie, trabalho com um pouquinho de arte, um pouco de técnica, também foco dentro desses livros e também. Hoje em dia eu leio mais livro técnico que qualquer outra coisa, mas... É o que a necessidade, às vezes, né, acaba... A gente mal percebe, né, quando a gente vê numa situação dessa, você tá lendo um livro sobre uma área técnica da sua profissão, você abre muitos olhos e te dá uma outra vertente. É. Tem que pegar. É verdade. Mas eu gosto muito de ler, eu acho que... E ainda mais porque, assim, quando você não só se aplica a esse tipo de leitura, por palavra, você começa a ter outros tipos de leitura. Entende? Não é só a leitura do texto, mas é uma leitura da vida. É verdade, tem. E muda, né? Completamente, né? Totalmente, né? Totalmente. E, Pedro, tem assim algum autor preferido que você... Eu tenho. Porque todo mundo tem aquele autor preferido, né? Eu tenho o meu. Eu tenho um autor preferido. Sempre... Tem uns autores, assim, que... Não, mas tem... Realmente... Assim, eu pelo que a gente vai lendo, né, a gente vai conquistando muito. Mas é um autor que assim, me deixa cada dia mais frustrado e eu não consigo parar de ler. É José Saramago. Impactante. É impactante, é conduzente, ele não te deixa perder o fio da meada, ele te envolve, você fica ali, você não consegue nem respirar. Eu, inúmeras vezes você viu um maluco andando assim, com um livrinho dele, andando na rua, saindo do metrô, sou eu, porque eu não consigo parar. É verdade, você começa numa página, você vai embora... Nossa, o telefone toca, gente, depois eu falo, eu atendo, né, deixa aí, né, gente, é desse tipo, né, ele é desse tipo. Eu adoro, ele te deixa... Ele prende. Eu acho o seguinte, eu acho que se o autor, ele não prender você nas primeiras páginas, o livro... Assim, você vai até ler por uma questão de honra, porque você já começou a ler o livro, você vai terminar de ler o livro. Mas, assim, prendeu na segunda página, pra mim, é importante. Vai embora, exatamente. Né? Não tem coisa melhor. Não tem coisa melhor, né? Mas eu também tenho
Eu tenho alguns autores de literatura como eu já tinha pego, já um pouquinho mais jovem. Uhum. Machado de Assis. Machado de Assis, nossa, ele é extremamente impactante pra mim. Extremamente, nossa. Eu li o Alienista, fiquei assim, desesperado, porque nossa, como que você dá aquele contexto a uma vida. E assim, né? Muito. Eu não sei qual o intuito do canal, mas pro carioca que sim, vive aqui, sim, a gente sim. Vai lendo Machado, você vai ver, passa nessa rua, eu vejo, tem esse lugar. Na Lapa, na né? Lapa aquele, inteiro, você imagina. Nossa, na Lapa você começa, ah, ele passou por aqui, ele morou é aqui. Mesmo, depois você vai passando ali pela ali na Cosme Velho, que é onde Velho, ele morou. Exatamente. Aí você vê aquela parte antiga de Cosme Velho, você fala, ah, eu não acredito que Machado de Assis morou aqui, né? É demais. De, a gente que é carioca, a gente fica. Com um livro na mão, a gente parece que a gente está lá dentro da história do Machado de Assis. É tão bom, né? Glória, se envolve demais. Muito. Eu tô atrás hoje em dia de alguns best-sellers mais atuais. Uhum. Né? Eu sempre tento também uma pegada de entender o que está sendo bombado, né, em relação aos livros. Eu também. Eu hoje, também procuro saber. Eu muitas vezes eu me decepciono. Porque assim, eu acabo consultando no YouTube, ah, o que está saindo de bom? Aí fazem aquela propaganda e tal, exatamente. Mas às vezes você não se conecta com aquela obra. É muito pessoal. Uhum. É muito pessoal. Uhum. Agora eu li um livro agora há pouco tempo, gente, eu não consegui me conectar com a obra e foi aquele auê assim no YouTube. Falaram, poxa, é demais. Eu falei assim, gente, eu vou ler de novo. Não é possível. Então, assim, eu não tô querendo criar discórdia, entendeu? Não, eu ia até fazer uma resenha do livro, mas eu falei assim, eu não vou fazer, porque é melhor não. Melhor o canal não. Tá começando. Não quero ser cancelado. Não quero criar discórdia. Todo mundo tá falando que o livro é bom. Deixa o pessoal encontrar, cada um. É extremamente pessoal. Porque você não se identifica, assim, acho um livro assim, morno, entendeu? Assim, pra não falar. Sei, não, vamos só, não pra ser suave. Não cito o nome do livro. O canal tá indo bem. Também. Tá fluindo. Não sei se tá indo bem, mas tá fluindo. Assim, não, tá. Vamos criar Discord. Sem Discord. Vamos ser cancelados. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O que menos a gente precisa nesse momento. É mesmo um canal tão legal, falando, discutindo sobre livros, pegado sobre livros. Falar né? Só dos livros bons. Por favor. Você quer deixar alguma mensagem pro pessoal? Algum livro impactante assim que você. Você indicaria pro pessoal aqui do YouTube? Um livro que você leu recentemente. Um que eu li recentemente tá com ele na ponta da língua, como é que eu vou lembrar? Agora eu tô lendo Canelos Brancos, né? Canelos Brancos, alguém já me falou desse livro. Um clássico, super impactante. Já começa pela história do autor, né? Gente Ansiosa. Acho que é do Philip Beckley. Falei o nome, tô errado, a gente não. Apaga se eu estiver errado. Mas a Gente Ansiosa, ele é um livro bem legal. Se eu não me engano, acho que já pegaram seu roteiro, já criaram uma série no Netflix. Uhum. Mas só um prefáciozinho, é uma história que ele reúne algumas pessoas dentro de um apartamento, uhum. Onde acontece um princípio de assalto, o assaltante some, e aí se desenvolve. Uhum. Montes, várias pessoas, cada um com a sua individualidade, mas a ansiedade batendo ali, exalando, e ninguém consegue desvendar essa trama. É uma delícia. Também gosto, tem a trilogia, me perdoe, esqueci o nome do autor, mas do... A menina que... O Homem que Não Amava as Mulheres... Acho que tem um nome de Millennium, que é uma trilogia de um sueco. Uhum. Sensacional. Nossa. Recomendo cegamente. Você se prende, você se envolve, uma delícia. Uhum. E para fechar com chave de ouro, se você estiver querendo explorar um universo fora do âmbito da leitura comum, eu indicaria Náusea, do Jean Paul Carter.
se te norteia de outra forma, você termina o livro com náusea. Eu só falo isso. Que é uma delícia. É uma delícia. É essa uma sensação, delícia. Principalmente quando você termina, você fala assim, uau, não. Assim, não deixem de ler, gente. Que delícia, que delícia. Nossa cultura. Gente, olha, a conversa foi uma maravilha, foi deliciosa. Ai, já estou até com pena de deixar essa delícia. Porque o Pedro, gente, é uma pessoa super simpática, super agradável. Já estou assim, deixando assim com o coração na mão. Eu também, que eu sou tímida, né? Dois tímidos. Que bom que o seu projeto tenha muitos frutos e muito sucesso. Tomara, tomara. Olha, Pedro, obrigada mesmo, você, gente. Obrigada mesmo. Gente, fique com a gente, tá? Obrigada, um beijo no coração de vocês. Tchau.